de dirigir. Na Avenida Engenheiro Oscar Pontes, na Cidade Baixa, os motoristas enfrentaram pontos de alagamento que também causaram lentidão no trânsito das vias próximas, como a Avenida da França, no Comércio. Em Água de Meninos, os condutores precisaram dobrar a atenção por causa das poças d'água. A pista molhada causou lentidão no trânsito da Avenida Bonocô. O mesmo aconteceu na BR-324, onde um grande engarrafamento se formou. Quem passou pela Avenida Paralela hoje de manhã precisou ter paciência. Imagens do helicóptero da TV Itapuã mostram o congestionamento causado pelo fluxo de veículos e pelo acúmulo de água em alguns pontos.